Olá, pessoas! Eu sou a Natasha, este é o Redemunhando, e hoje eu vim mostrar para vocês o livro A História da Humanidade Contada pelos Vírus, do Stefan Cunha Uivari, pela editora Contexto. Bom, gente, esse livro estava na minha lista dos 16 livros para 2016, e eu estava muito empolgada para lê-lo. E lá vem problema, né? Quando a gente tem uma expectativa muito alta, é difícil de corresponder, que foi precisamente o que aconteceu com esse livro. Começando pelo título. Na capa, a gente lê A História da Humanidade Contada pelos Vírus. Então, eu já fiquei pensando, será que ele só vai tratar das doenças causadas por vírus, especificamente? Por que será que ele fez essa escolha, né? Mas aí, abrindo na primeira página, a gente já tem um título diferente. A História da Humanidade Contada pelos Vírus, Bactérias, Parasitas e Outros Micro-Organismos. Aí eu fiquei pensando, por que que não colocaram, então, o título completo aqui na capa? Porque isso já me confundiu de cara. Então, na verdade, ele vai tratar de vários tipos de doenças diferentes. A ideia do Stefan Uivari, que é médico, é a partir de pesquisas com o nosso DNA, encontrar fragmentos de material genético de vírus, bactérias, parasitas, etc. E dessa maneira conseguir traçar de alguma maneira os caminhos que os seres humanos fizeram ao longo do tempo. Então, ele parte do continente africano, com o surgimento do Homo sapiens, para mostrar que algumas doenças que nos acompanham até hoje foram originadas quando o ser humano também se originou. Como, por exemplo, a herpes. A herpes é um vírus tão antigo quanto o próprio ser humano. E as evoluções desse tipo de vírus e do próprio ser humano se dão paralelamente, né? Um incentiva o outro a evoluir de uma determinada maneira. Depois do continente africano, ele parte para as rotas migratórias. Então, a partir das doenças, como é que você pode determinar por onde o ser humano foi caminhando? Saiu da África e foi para onde? Então, o autor mostra que a partir de fragmentos genéticos desses micro-organismos, é possível traçar as rotas migratórias humanas. Lá na pré-história, então, saindo da África, fomos para a Europa ou fomos para a Ásia, e aí? Então, ele consegue, por exemplo, a partir das bactérias que causam úlcera e gastrite, traçar mais ou menos esses caminhos. Ou então, tem uma parte muito bacana que ele fala sobre os piolhos, que as epidemias de piolhos podem revelar coisas, dados arqueológicos muito interessantes. Como, por exemplo, demarcar a época que os seres humanos começaram a se vestir com roupas. Na terceira parte, ele fala da chegada à América. Então, por que caminho o ser humano chegou à América? Será que foi lá pelo Estreito de Bering? Ou será que foi por via marítima? E aí ele tenta tirar essa dúvida a partir de alguns micro-organismos que a gente possui até hoje. Mas, principalmente, de micro-organismos que foram encontrados em cadáveres, em peças de arqueologia, né, em múmias e coisas assim. Aí tem uma polêmica muito interessante que ele apresenta nessa terceira parte, que é sobre a sífilis. Quando a gente vai ensinar a história da América, a gente costuma dizer que os europeus trouxeram a sífilis para a América, e isso foi uma causa de morte assim, absurda. E nesse livro, o Uivari introduz a polêmica de que a sífilis pode ter sido tipicamente americana, e a partir da chegada dos europeus, isso se espalhou pela Europa. Então, é um tema bem controverso, mas ele explica geneticamente por que seria isso e tal. As partes 4 e 5 tratam da agricultura, do surgimento da agricultura e da domesticação de animais. Por que que esses dois fatores aumentaram muito o número de doenças epidêmicas entre os seres humanos? O fato é que quando você tem agricultura, você precisa de água, você precisa de represa. E todo esse represamento gerou um aumento no número de vetores das doenças, como, por exemplo, os mosquitos. E a aglomeração populacional também faz isso, né? Aumenta, por exemplo, o número de ratos que podem transmitir doenças e assim por diante. E a parte 6 eu achei bastante confusa, mas ele fala algumas formas de combate, como se descobriu algumas formas de combate e algumas formas de cura de determinadas doenças. O caso da penicilina, por exemplo. Além de todas essas partes, o livro tem uma pequena apresentação, algumas imagens em preto e branco, poucas. Aliás, as páginas são brancas, tá? Tem gente que não gosta, então já tô avisando.
E eu encontrei alguns errinhos de revisão. Não foram muitos, teve um que foi bem grosseiro, mas nada que tenha me atrapalhado muito a leitura. E tem também referências bibliográficas. Então, em cada nota, as notas não estão no rodapé, elas estão no final do livro. Cada nota ele te dá uma referência de um trabalho acadêmico ou de um livro, da onde ele retirou aquela informação. Então, o que eu mais achei interessante no livro foi ver como pobreza, urbanização não planejada, guerras, violência, falta de educação, de saneamento básico, como todas essas coisas influenciam no alastramento de diversas doenças. E eu gostei demais de saber os métodos de pesquisa que o autor descreve, que é essa mescla entre biologia, pela genética e pela infectologia, com história, principalmente com a arqueologia. Era um campo que eu nunca tinha pensado a respeito e realmente faz muito sentido. Mas, em geral, eu não gostei muito do livro. Por quê? Eu achei que o autor fosse passar de uma maneira mais tradicional pela história humana, por exemplo, falando que tipo de doença rolou na Segunda Guerra Mundial, ou na Revolução Francesa, ou no Egito Antigo, que condições históricas levaram a isso. Eu estava esperando uma abordagem mais histórica, e a abordagem foi muito mais biológica. É quase como se eu quisesse que ele tivesse invertido o título, né? Eu esperava a história da humanidade contada pelos vírus. E para mim, ele fez a história dos vírus contada pela humanidade. Eu não sei se dá para entender a diferença. Então assim, eu queria que ele falasse das doenças ao longo da história. E ele falou mais sobre a história dos vírus. E outra coisa, eu achei a linha condutora do livro um pouco confusa. Porque não é exatamente uma ordem cronológica. Tem uma ordem cronológica, mas está cheio de idas e vindas. Que talvez tenha sido para deixar o texto mais dinâmico. Provavelmente essa foi a intenção, mas eu fiquei um pouco confusa com isso. E outra coisa que me incomodou bastante foi que não teve nenhuma conclusão. A sexta parte, que fala sobre o nosso mundo, o mundo contemporâneo, eu achei que ele iria fazer uma síntese do que ele falou, ou não sei, nem sei o que eu esperava, mas eu queria uma conclusão. E a parte 6 não tem nada disso, e não existe uma parte chamada conclusão no final, que retome as ideias principais do texto. Isso eu senti falta neste livro. Eu sei que nem todo livro precisa ter conclusão, mas nesse eu senti falta. Tá bom, gente? Essa foi minha opinião sobre o livro A História da Humanidade Contada pelos Vírus. Eu acabei dando 3 estrelas no Scooby. É um livro bem feito, é um livro bem montado, mas para a minha experiência de leitura foi um pouco confuso e foi fora do que eu estava esperando. Se você já leu, deixa aí nos comentários para eu saber o que você achou, se você concorda comigo ou se você tem um ponto de vista diferente, que é super normal, né? Se você ficou interessado em ler, eu recomendo que leia, é um livro interessante. E deixa um joinha para mim se você gostou do vídeo, tá bom? Um beijo e até o próximo. Tchau!